noite para todo mundo que tá ligado aqui no nosso Apaixonados por Rádio. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas ao nossa primeira live da semana. Para quem não me conhece, muito prazer, eu sou o Adriano Ferreira e vamos já agradecendo a todos aí pelo carinho, pela audiência. Mais uma live. Meu, não sei quantas lives eu já fiz. Sinceramente, eu não sei. Sinceramente, eu perdi as contas já, mas graças a Deus foram bastante lives que a gente fez já. E vamos chamar a nossa convidada. Deixa eu ver se eu consigo achar ela aqui. Deixa eu ver se eu acho ela aqui. Obrigado pelo convite. Vamos nessa, gente. Baixar aqui o canal, se não fizer barulho para vocês aí. E ela tá aqui. Fala, Drica! Oi, Adriano, meu xará, né? Xará! O apelido Drico fica estranho, né? Mas me chamam de vez em quando, viu? De Drico? É, quando tão bravo. Mas você sabe que eu tô gostando muito do nome Adriana aqui em Portugal, porque que eles falam Adriana. Adriano! Boa noite! Boa noite! Bom, primeiro prazer em conhecê-lo, prazer assim mesmo sendo virtualmente, conhecendo seus trabalhos agora. E, poxa, que honra fazer aqui, aliás, a culpa é da Gabi, você sabe, né? Sim, a Gabi de Brasília, aquela lindeza de pessoa que já fizemos lives o ano passado. E que honra a gente fazer essa conexão Brasil e Portugal. Ah, eu que agradeço a oportunidade, assim, eu tenho acompanhado, eu falei assim, mas que raio de página é essa, Apaixonados por Rádio, meu Deus! Aí quando eu fui ver uma galera conversando com você, aí eu falei assim, poxa, que legal, né, que legal falar de rádio, Adriano. Não é legal. Você é um apaixonado por rádio, porque assim, é um assunto que a galera não quer falar muito, né? O mundo está modernizado demais. E quando eu vi algumas lives suas, assisti algumas lives, eu falei, cara, que legal, que bacana a gente poder conversar sobre rádio, falar do rádio. E ter aquele momento da nostalgia, né? Das coisas maravilhosas e as angústias do que vem por aí. Dos novos capítulos da vida do rádio. É verdade, isso, né? É legal. E tem uns dois anos que eu vou fazer de live já. 2 anos, julho de Caramba. 2020. Ai, que bom. Que bom. Parabéns, de verdade. Isso é um trabalho muito legal. Que legal, obrigado aí pelas palavras aí. E agora a gente quer te conhecer, como eu também quero conhecer a tua trajetória no rádio. Como é que foi? Começo. Bom, começo de tudo, quando eu nasci. Isso. Eu estava até ouvindo com as minhas filhas Pink Floyd aqui, porque assim, a paixão pelo rádio, primeiro nasce uma outra paixão, né? Que é a paixão pela música. E a minha paixão nasceu com Pink Floyd. Meu pai comprou ele tinha acabado de ganhar no sorteio uma televisão que era consórcio, né? TV era muito caro. Ele tinha feito um consórcio, aí tinha sido sorteado. Aí ele comprou um videocassete de 5 cabeças. Aquele mais top. E caramba. o primeiro VHS que ele colocou foi do Pink Floyd, com vários clipes, vários videoclipes. E eu fiquei muito impressionada com Another Brick in the Wall, não só pela imagem, eu era criança, eu devia ter uns 8, 9 anos de idade. Assim, eu fiquei impressionada com as criancinhas caindo naquele moedor de carne, né? Eu tive muitos pesadelos com aquilo. Mas me apaixonei pelo rock. E aí uma coisa leva a outra, né? No ensino médio, eu fui do Grêmio estudantil, então, na época, eu estudei no Elefante Branco, em Brasília, os cursos técnicos, eu cursava na época administração, mas tinha a turma da eletrônica, a gente juntou uma galera e a gente conseguiu reformar a rádio interna do Elefante Branco. E aí, todo intervalo, eu ia lá tocar rock, claro, que eu queria tocar rock para os meus amigos, e eu falava bastante. Por que que eu estou pegando tanto no rock? Não só porque eu sou roqueira e amo rock, mas porque a primeira vez que eu falei num dial, que foi numa rádio comunitária,
Foi por causa do rock. Eu ouvi um programa de rock numa rádio local, em Valparaíso de Goiás, chamava Positivo FM. E aí, quando eu ouvi aquele programa, eu falei assim: caramba, eu quero ir lá. E era um colega meu que apresentava. E eu fiquei implorando para ele, era o Sávio e o Galo que faziam o programa, era um Positivo Rock, era o nome do programa. E eu, por favor, deixa eu contar fofoca, deixa eu falar de qualquer coisa, eu só quero falar, só quero falar. E era todo sábado o programa. E aí eu fui, na primeira vez que eu fui, o coordenador, o diretor da rádio, que era o senhor Eliphas Barros, me ouviu e falou assim: olha, eu tenho um horário disponível aqui durante a semana, né? Se você quiser fazer um programa aqui, tá aberto. Eu falei: lógico que eu quero fazer, é óbvio. Lógico. Então foi assim, eu comecei em rádio comunitária e, lógico, também apresentei um programa de pop rock. Claro, Lógico. era ridículo o programa. Olha, eu não Por sei como que quê? eu tive aquelas ideias. O nome do programa era Super Positiva. Aí a abertura do programa era ridícula, mas era engraçado. Hoje eu acho engraçado, mas na época eu achava o máximo, que era a música das Meninas Superpoderosas. Rock! Pop! É. E com ela, a Adriana Mendonça. Que legal. Você sabe que eu devo ter isso em algum lugar em CD. Mas era muito engraçada essa abertura. Eu fiz até o concurso da Garota Super Positiva. Aí tinha a Lindinha, a Docinho. Coisas do tempo. E aí, fiquei 4 anos nessa rádio comunitária, que o Domingos Melo, né, o Domingão, o famoso Domingão, ele acabou assumindo essa rádio. E aí, nesse período, eu acabei saindo. Na verdade, ele se desfez de toda a equipe e ficou eu e mais 3 locutores. Mas eu tive problema com uma das pessoas que trabalhava com ele e saí da Positiva na época por isso. Mas até lá já tinha corrido atrás. Outro dia vocês estavam falando aqui a discussão sobre registro profissional, né? Eu corri Deu muito uma atrás polêmica. disso. Foi! Nesses 4 anos que eu estive lá, e foi o que eu falei, eu até comentei no seu post, eu corri atrás do registro profissional, de me profissionalizar, né? Porque eu queria ser profissional do rádio. E o primeiro passo é que você se profissionalize para isso, né? E aí, nesse período, aconteceu isso aí. Fui fazer um programa com um amigo meu também, Hélio Porto Júnior, que é um grande radialista. E a gente apresentou um programa sábado à noite, que hoje é Supra, mas era Mega FM, também em Brasília. E aí a gente fazia um programa chamado Arquivo Mega, que só tocava música dos Flashback. anos 80, flashback. Marinho Bastos também, radialista que faleceu ano passado também, né? Teve uma parada cardíaca. A gente fez esse programa por quase 2 anos. E assim, a gente hoje falando de internet, naquela época, a gente já usava o MSN para mostrar vídeos do estúdio, né? Eu sempre fui muito ligada, eu inclusive fiz uma graduação em tecnologia, mas eu sempre fui muito ligada à tecnologia. Então, como o programa era sábado à noite, gente, eu sou muito ridícula. Eu estou contando isso para vocês aqui, não acredito. Eu ficava me maquiando durante o programa para ir para balada. Olha que ridículo! Mas já fazia parte do contexto do programa, né? Eu chegava, hoje a maquiagem vai ser assim. E aí essa coisa foi crescendo, foi ficando legal. Na noite de Halloween, aí eu ia, durante o programa, apresentava, ia fazendo maquiagem de vampiro, não sei Isso que ano? o quê. Isso em Isso que que ano? ano? Tô tentando lembrar aqui que ano. Eu tinha. Bom, Eu tenho que MSN deve falar, ser né? dois. Não, MSN deve ser 2000 já, né? Porque Já era 2000, sei já é lá. depois do ICQ, 2000, 2003, 2005, por aí. É, mais ou menos, por aí, isso. Gente, parece que faz tanto tempo, que loucura, né? E não É quase faz 20. tanto E não tempo assim, faz. quase 20. Não, não faz tanto tempo assim. E a Transamérica, era o meu sonho. Eu esqueci de falar do rock, porque eu gostava de ouvir rock na Transamérica.
E naquela época eu ficava imitando os locutores. Eu tinha um gravador que era de duas fitas, sabe? Eu remixava as músicas de uma cassete para outra e eu gravava os programas de rádio. Inclusive, isso também deve ter na casa da minha mãe. Eu tenho que achar esses trem para ouvir. E eu gostava muito da Transamérica. Então, a Transamérica, para mim, foi minha primeira referência de rádio. Eu quero ser essa locutora. Porque a Transamérica, ela. Como é que eu posso dizer? Ela transcendeu, assim, né? O tempo. Naquela época, eles trazendo aquele estilo jovem, né? Aquela roupagem totalmente diferente para a rádio. Mudou a Sim. locução, né? A gente tinha aquelas locuções mais sérias, né? Que vinha do Locções. AM. E a Transamérica já veio com aquela galera gritada, muito louco, tocando Mamonas Assassinas também, né? Mais à frente, claro. Isso 90 e... sei lá quanto, ai meu Deus, eu tô Cinco ou seis, perdida né? no tempo. Então, assim, eu achava aquilo muito louco. Eu falava, gente, que legal, né? Então, sempre eu vi a Transamérica, sempre gostei da Transamérica. E eu falei que minha realização seria trabalhar na Transamérica, a primeira vez que eu entrei lá na rádio comunitária. E aí comecei a pentelhar, né, gente? Tem que pentelhar, você tem que começar a visitar a rádio. Então, eu ia visitar, vai conhecer todo mundo. Me tornando amiga das pessoas e quando houve uma oportunidade, eu fiquei surpresa, mas fiquei muito feliz, né, de ter sido chamada para fazer um teste, né? Porque era o Fábio professor, o coordenador da rádio. E estava lá um cara que para mim é um dos melhores do Brasil, que é o Rock, que hoje é chamado de Cadu, o Rock que já teve assim grandes rádios e foi da Transamérica São Paulo, assim, né? Ele é o cara e eu falei, pô, já pensou trabalhar com isso, com o Rock? Mas ele já era Cadu, hoje Cadu, ainda tá na Transamérica, olha que loucura. E aí eu fui fazer o teste, tinha umas três locutoras e eu fiquei. Foi um dos dias mais felizes da minha vida. Foi quando eu recebi o telefonema pedindo para eu levar os documentos. Assim, ó, traz os documentos, você vai ser contratada. Aí o um momento triste, né? Se seu nome tiver no SPC, Serasa, você tem que resolver isso. Essa Transamérica que você está falando é a Transamérica de Brasília, né? Transamérica de Brasília. Tá. E lá permaneci por longos 13 anos. Caramba! Muito tempo. Muito tempo, uma vida, meu. Uma vida. É uma vida. E aí, de Transamérica, você já foi aí para Portugal? Seria isso? Isso. Aí minha trajetória na Transamérica até 2013, né, eu fazia o horário da tarde. 2014 eu assumi a coordenação artística da rádio. E saí em 2020, houve uma grande mudança, né? Começou mudando a diretoria da rádio, foi aquela bola de neve, né? Saiu o pessoal de São Paulo, lá, lá, lá. Você conhece muito bem essa história, com certeza. Então foi a galera caindo, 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 e chegou 2020, veio a pandemia para agravar o problema, porque já não tinha mais equipe artística na rádio. Se eu não me engano, sobraram só eu e o operador, eu e o sonoplasta. Fomos os únicos que ficaram até ali 2020. De contratados da rádio, e aí em 2020 recontrataram o Cadu no ano anterior, da Bola de Neve, recontrataram o Cadu, e aí nós fomos dispensados em 11 de maio de 2020. Foi um momento muito feliz para mim também, porque foi um momento que eu pensei assim, vou fazer outras coisas que eu não enxergava. Mas ao mesmo tempo eu fiquei de luto, viu, Adriana? Vou te falar, chorei acho que um mês sem parar. Ah, imagino, Chorei porque, muito, poxa vida, muito. você ficou muito tempo lá, é uma vida, né? Os amigos, né? Tudo que você construiu ali dentro daquele ambiente, o trabalho é uma coisa muito louca, né? Que a gente às vezes só passa a dar mais valor quando a gente. Opa, hoje eu não vou estar lá esse horário. Eu não vou estar lá agora, eu não vou sair de casa para ir trabalhar. Isso é muito doido. Mas, graças a Deus eu já tinha outros planos, né? Eu que já queria estudar, porque eu tô velha, né? Tá vendo? Cabelo Ah, branco, ó. Eu para com isso. perdi eu perdi muito tempo, como eu falei, outros horizontes. Eu costumo dizer que
Eu tenho um amigo Fabiano, maravilhoso. Você já deve ter conversado com o Fabiano. Fabiano é. Fabiano já fez é um live fofo. Com ele. Ah, ele é lindo, ele é tudo de bom e é um excelente profissional. Vozeirão. Um dos melhores, um cara que ele ultrapassou assim, o tempo, né? Ele está na locução atual hoje. A locução hoje, ela é um pouco diferenciada. Depois a gente pode até falar sobre isso lá na frente. Mas é, eu não sei por que eu tenho esse defeito, tá? É por que eu falei Fabiano mesmo? Por que eu falei Fabiano? Você sabe que eu não prestei atenção? Olha, tava, é assim que a gente tava, pega as... É que eu tava lá, respondendo uma pessoa aqui. É que eu tinha que responder. Mas eu acho que é por causa do trabalho dele, seria isso? Não, eu tava falando da Transamérica, né? Que é isso, Transamérica. Foi uma vida... Ah, sim. É, eu costumo dizer que a Transamérica era como se eu tivesse uma piscina deliciosa, confortável, onde eu sempre quis ficar, uma piscina natural naquela praia maravilhosa, lá na Bahia, lá no litoral norte da Bahia, tem aquelas piscininhas, né? Coisa deliciosa. Só que quando eu saí de lá, eu olhei e falei, caraca, tem um mar aqui, tem um mar. E o Fabiano foi uma pessoa que me ajudou muito nesse momento, porque eu comecei a observar outras coisas para a locução. É porque quando a gente pensa em locução, a gente pensa rádio, sim, rádio. E eu comecei a ver outras coisas, falei, caramba, Fabiano, eu quero fazer isso também, você me ajuda? Eu vou comprar equipamento, olha, eu quero fazer isso. Então eu comecei a ver um universo totalmente diferente, então eu voltei a estudar. É como se eu tivesse saído de uma zona de conforto, sabe? E às vezes na vida a gente precisa, né, de um empurrão assim para fazer essas coisas. Então voltei a estudar. Comecei a fazer jornalismo, que eu sempre quis fazer, e eu sempre tinha uma desculpa para não fazer. Ah, porque eu tô tendo uma filha agora. Ah, agora eu não tenho outra filha. Ah, agora eu vou não sei o quê. Ah, não sei o quê. Tá. Agora eu faço. Hoje eu tô aqui por conta de um mestrado também na área de comunicação. Uhum. Comecei a fazer umas especializações e falei, poxa, que legal, né? Gente, o universo para locução é gigante. Eu comecei a ver outras coisas, assim, que a nossa profissão, ela vai mudar um pouco. Mas ela nunca vai morrer, porque se vão botar robô, eles vão ter que ter vozes. Eles vão ter que falar com a gente. E quem são essas vozes? É o Adriano, é a Adriana. É isso. Então, é verdade. Assim, o locutor, ele tem que estar conectado com esse tempo novo, com essas novas tecnologias, porque vai ter muito espaço para muita gente, né? Só que a gente precisa enxergar esse oceano atrás da piscininha e falar, caramba, agora eu posso fazer outras coisas, né? É o que eu estou tentando fazer, nadar no oceano agora. Agora, a sua vida em Portugal tem alguma... Você está trabalhando em alguma rádio ou você está só no mestrado mesmo? Não, não estou trabalhando em rádio. Adriano, aqui está muito difícil visitar as rádios. Eu até tentei e liguei em algumas emissoras, mas por conta da Covid, assim, eles não estão recebendo visitas presenciais, sabe? É complicado. Uhum. Aqui tem até uma rede de rádio e televisão, RTP, mandaram um e-mail para mim falando que eu podia fazer uma visita no museu virtual da RTP. Eu falei, não, você não está entendendo. Eu quero ver o microfone, eu quero entrar no estúdio, você não está entendendo. Mas realmente, por conta da Covid, está muito difícil ir para conhecer, imagina, né? Entrar, eu assim, o meu momento agora é para estudar, porque eu estou fazendo muita coisa de uma vez, assim. Eu achei que eu tinha cérebro para tudo isso, mas estou tendo que me esforçar bastante com a adaptação de uma vida nova, né? Ajudar minhas filhas a se adaptar, que são crianças, e ainda... É estudar e trabalhar. Aí eu tenho feito o quê? Eu tenho feito minhas gravações. Eu trouxe meus equipamentos, trouxe meu microfone, trouxe tudo. Computador, tudo. Tá tudo ali guardadinho. E aí quando rola alguma coisa, alguma agência, produtora manda, eu gravo e faço aqui. Mas sem pressão, sabe? Tô muito de boa. Quero seguir, assim, bem de boa mesmo e aproveitar o tal do oceano que eu falei pra você, né? E verificar o que está acontecendo aí no mercado. O mercado está mudando muito. Ele está mudando. Quem falar que não vai mudar, gente, abre os olhos, porque vai mudar. Vai mudar. E a gente tem que estar antenado para quê? Para estar na frente, né? Para ser, sim, essas pessoas que vão estar ali na frente, trabalhando para que sejam as vozes dessa mudança, né? Agora, quando a gente entrevista alguém de fora do Brasil, eu sempre faço essa pergunta. Como é que é as rádios aí?
de Portugal? Como é que as rádios funcionam? Hein? O que é AM? Se tem AM ainda? Se tem FM? Como é que são as rádios daí? Você Que acredita que toca? eu tenho escutado muito FM aqui. Eu não ouvi AM, eu nem botei no AM, na verdade. Mas assim, as rádios aqui são bem legais. Eu tenho gostado muito. Tem uma rádio aqui chamada M80, claro, vai ser a minha preferida. Toca bastante rock. Toca muita música antiga, muita música, mas assim, de 1960, sabe? Uma coisa interessante aqui no Natal, as rádios tocam músicas de Natal. E, gente, eu achava super brega tocar música de Natal na Não. rádio na época do Natal. Mas, tipo, é assim, né? Agora estás a ouvir Jingle Bells. É, tipo, entra música, tocava músicas natalinas, sabe? Famosas e tal também. É, tem uma rádio chamada Mega Hits aqui, que é uma rádio super jovem. Para mim, assim, é uma rádio que está à frente das outras, nesse sentido do que está acontecendo na internet, nas redes sociais. Então, eu sei porque eu tenho uma filha de 10 anos e ela gosta do TikTok, ela escuta tudo. Hoje, o TikTok é a maior plataforma de lançamento de músicas, não é mais o rádio. Já, ó, tá vendo? Vê, já tem mudanças acontecendo, né? Antigamente era o rádio. O rádio era a maior plataforma de divulgação e lançamento de música. Hoje não é mais. É uma rede social. A gente está falando do TikTok, é uma rede social. E, assim, antigamente o rádio tocava, as outras coisas tocavam. Agora é o contrário. O rádio está tocando o que está lá na internet, o que está bombando nas redes sociais, o que tem milhões de visualizações. E é isso que está acontecendo. E a Mega Hits é uma rádio que eles acertam muito nisso, sabe? Eles tocam muito sucesso. Sucesso, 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 sucesso. E tem várias outras aqui, tem a Rádio África também, que essa rádio eu já ouvi brasileiros, já ouvi africanos falando, porque assim, mesmo que fale o português, são sotaques totalmente diferentes, então a gente percebe também que aquele cara não era aqui de Portugal, né? Eu não quero melequinha na live, tá, gente? Eu sou assim. Não quer virar meme. Não quero virar meme. E eu tenho gostado bastante do que eu estou ouvindo aqui. Agora, sim, os estúdios, ainda que tenha uma frequência aqui, eu estou em Coimbra, né? A maioria das sedes são em Lisboa, né? Então, também é uma outra dificuldade, é um pouquinho distante, mas não é uma coisa assim desesperadora. Em 2 horas dá para ir. O problema é realmente conseguir chegar nessas rádios e conhecer a galera de lá. Agora, uma coisa que eu tenho notado aqui em Portugal, que engraçado, né? É um lugar de primeiro mundo, mas assim, tem algumas contradições gigantescas. Por exemplo, aqui eles usam muito SMS, né? Então, Caramba, que a gente, tipo, né? Eu nem né? sabia mais o que era SMS. Vai mandar o quê, meu senhor? SMS? Né? Eles são bem adeptos ao SMS e não ao WhatsApp. Usa, mas usa mais o SMS. Vão se comunicar mais com você pelo SMS. As Coisa. rádios. As rádios também estão. Eu sinto isso também, que, por exemplo, aí no Brasil, eu vejo as rádios super conectadas, fazendo lives, né? Transmitindo pelo YouTube. A 98 lá de Minas é uma televisão, virou uma televisão. O estúdio deles tem arquibancada, agora não mais por causa da Covid, mas assim, é uma rádio que foi uma das primeiras a começar a transmitir para o YouTube e os caras foram muito inteligentes. Começaram com câmeras pequenas, hoje eles têm um estúdio de TV e transmitem o tempo todo a rádio. É uma rádio sensacional. E eles descobriram isso, né? Descobriram que falar no rádio é bom por conta do quê? O sucesso dos podcasts. Quantas vezes eu ouvi em rádio, tipo, rádio tem que tocar música, rádio tem que tocar música. Hoje a gente sabe que as pessoas querem ouvir as pessoas falarem, né? Opiniões e tudo. Então, eu não vejo aqui, tipo, as rádios aqui, as redes sociais são bem assim, não são muito movimentadas, não tem transmissão de live, sabe? Nos canais no YouTube. Então, assim, eu sinto que eles estão um pouquinho ainda para trás, assim, nesse sentido. O Porra, Brasil tá mais. SMS, né? caramba, aí foi Brincando. pra acabar. Deixa Mas é verdade. eu só fazer uma surpresa pra ti. Deixa eu ver, cadê a surpresa? Deixa eu ver, cadê a surpresa? Se você É que deixar, você sabe que eu falo pra caralho.
Não tem problema. Deixa eu ver. Dá para botar 3 pessoas. Oh! Eu não sabia disso, gente. Ela tá sabendo, não? Não, eu nem sabia que dava para botar 3 pessoas. Que legal! Tá. Gente, oi, Gabi. Querida. Oi, gente, boa noite. Não, o Adriano me grita aqui. Eu falei, deixa eu colocar uma blusa, ainda bem que só mostra a cabeça, né, gente? Toda vez que eu faço live com ele, eu falo, não peça para eu levantar. Por favor. E aí tá cedo, né? Quantas horas são aí? Eu nem sei quantas horas. Agora o quê? 7:30. Alguma coisa. 7:30. É isso. 10:30 aqui. Gabi, só nas corridas. Tô acompanhando, viu? Menina, só nos corre. Aqui corre na rua, corre no parque da cidade, corre atrás do prejuízo, aqui corre atrás de tudo. Gabi, você tem que visitar esse lugar. Você vai correr aqui, você vai ficar louca. Só tem lugar lindo aqui, assim, sério? Impressionante. É. Tem uma cidade aqui perto chamada Lausanne, que o pessoal faz muita trilha, caminha muito, corre, anda de bike lá. Cara, assim, o cenário é coisa de outro mundo. Mas eles mandam SMS, isso é verdade. Ah, eu tava assistindo aqui, gente, então a gente tá à frente anos luz, né, que a gente já tem usado assim tanta tecnologia avançada. É estranho, eu falo que é estranho, por exemplo, aqui num dos shoppings aqui, o Burger King, a máquina do Burger King aqui é digital, eu achei aquilo sensacional, é a tela, né, a de refrigerante. A daí, até onde eu vi, eu usava aquela do copo assim. Você põe o copo, aí aperta Coca-Cola, aí vem a logo da Coca-Cola, né? Tá! Aí você aperta lá e tchá! Eu falei, nossa, que moderno! Mas ao mesmo tempo, nos cafés, nas pastelarias aqui, você vê os senhores, né, os mais velhos, lendo jornal. Jornal do dia. Gente, botar o Correio Brasiliense lá. O pessoal lê jornal, papel. Mas deixa eu falar uma coisa pra você. Esse lance de que o jornal escrito acabou, isso é balela, porque muita gente, principalmente as pessoas de idade avançada, né, terceira idade, eles fazem questão de folhear, de manusear o jornal. E lá no Correio Brasiliense tem um monte de motoboy, eu sei porque tem um monte de moto que entrega jornal, todos os dias eles entregam jornais. Olha aí. Então, assim, não acabou, persiste. Então, por menos que seja feita a tiragem, ainda existe jornal escrito. É, aqui entendeu? Tem muito. Eles gostam de ler jornal aqui. É impressionante. Fiquei de pois cara. É. Agora, assim, a gente tem que pensar o seguinte. Essas pessoas, né, que hoje estão com 60, 80, sei lá, que estão lendo jornais, daqui a pouco somos nós. A gente já tá aí, passou dos 40, que eu sei que todo mundo aqui passou dos 40. A gente já não vai pegar no papel. Já passei ainda não. Passei ainda não. 37 ainda. Tô brincando. Essa minha cara sem maquiagem tá me dedando. Tá me dedando minha cara sem maquiagem. Olha, eu já passei, ó. Tô só os cabelos brancos aqui. Eu já passei. Eu também já passei tinta, ó. Tá tudo cheio de tinta. Mas que bom que a gente tem história pra contar, né? Minha mãe diz que não quiser ficar velho, que morra cedo. Então eu prefiro ficar velhinha. Bem velhinha, Gagá. E a gente velhinha vai falar do jornal. Porque assim, nós seremos pessoas velhas conectadas. Era uma discussão que eu tinha lá na Transamérica, quando eu era coordenadora. Eu tinha muito essa discussão, porque falava assim, a rádio é o adulto contemporâneo. Mas quem é o adulto contemporâneo? Sou eu, é você. Nós somos os adultos contemporâneos. Nós somos pessoas que acessamos o Spotify, o Deezer, a gente acessa o YouTube, as plataformas digitais. Então, assim, por que tem que tocar música... É bom tocar música antiga, é gostoso. É uma coisa que o rádio pode fornecer para você, do tipo, pá, aquele docinho na boca, que você fala assim, caramba, essa música é massa. Mas o
o adulto contemporâneo é o cara conectado. Ele também vai querer ouvir o sucesso. Ele também vai querer ouvir... Porque isso aí está em todo lugar. A gente também vai querer ouvir isso. Então, eu tenho notado muito isso. Quando se fala em adulto contemporâneo, está pensando nesse cara, Gabi. O cara que lê o jornal. E esse cara, ele nem vai ouvir a rádio dessa forma. Porque ele vai gostar de uma rádio AM. Ele vai gostar de um outro formato de rádio. O adulto contemporâneo somos nós. Somos nós. Né? As árvores somos nós. Agora, aproveitando que o Adriano me chamou para essa conversa aqui, que eu não queria nem entrar na sua entrevista, eu sei que você tem conteúdo para caramba, né? Mas eu quero fazer uma pergunta para você, que inclusive eu falei com a Andressa essa semana, acho que foi com a Andressa, sua irmã, que hoje está na clube. É, eu não sei se foi com ela exatamente que eu falei. Você vai voltar com esse rótulo de roqueiro ou você vai abrir as portas para outros universos? Mas assim, deixa Porque Brasília, o rock tá meio limitado. Me explique melhor. Faz favor, me explique melhor. Assim, como você diz assim, como profissional do rádio? Sim, isso, você trabalharia numa rádio sertaneja hoje? Eu trabalharia em qualquer rádio. Eu sou radialista, eu sou profissional do rádio. Eu vou dizer para você que eu vou amar o que eu tô ouvindo de música? Não sei. Talvez até sim, né? Quem sabe? Tem até umas letras bonitas, né? Mas o bom profissional, Gabi, ele trabalha em qualquer emissora. Eu fiquei uma semana lá na JK, achei sensacional. Assim, a Rádio Popular é a melhor rádio de trabalhar, é a mais gostosa. Sim. A Rádio Popular tem o melhor público, é o público mais carinhoso, é o público mais atencioso, é o público que te leva presente. Eu já trabalhei em Rádio Popular, eu trabalhei numa rádio chamada Al Jazeera FM, gente. Uma explosão de sucesso, era assim. Gente do céu. E assim, foi a melhor experiência com o ouvinte, porque eu ganhava muito presente, chocolate. Olha, eu tinha almoço para ir todo fim de semana, porque eles convidavam. Então a rádio Popular é a rádio mais gostosa. Gabi, eu não fui para clube, porque foi uma questão de a rádio certa no momento errado. Mas eu confesso que eu sempre quis ir para clube. Eu sempre falei isso pro Arthur. Eu falei, Arthur, eu me sinto naquele namoro esquisito, platônico, sabe? Porque, assim, eu já tive algumas conversas com o Arthur, uma vez com o Marcinho, mas foram momentos que não foi o meu momento, né? A primeira vez eu ia para clube. O que aconteceu? Olha só que engraçado. Eu tinha acabado de ganhar neném. Foi isso? Foi. Minha segunda filhinha, Thalita. E o Arthur, eu já estava conversando com o Arthur e eu tinha explicado para ele que eu ia entrar de licença maternidade, mas que eu ficaria 4 meses e voltaria a trabalhar. Porque lá na Transamérica eu ficaria 4 meses e tiraria 1 mês de férias. Mas se tudo desse certo na clube, eu voltaria. E aí o Diego Rachichong entrou para me cobrir na licença maternidade. E ele é muito bom, ele é divertidíssimo. Eu falei, pô, é a cara da Transamérica. Agora eu fiquei desempregada, porque né, tem esse problema. Mas agora vamos contratar o Diego. Agora, o cara é muito bom. Aí me chamaram para uma reunião, meu chefe me chamou, o que na época era o Marcos Vinícius. Eu falei, no meio da minha licença maternidade, eu falei, não vou, vou ser demitida, não vou não. Vou não, vou não, vou não. Aí o Guedes conversou com o Vinícius, que é o meu esposo, e me obrigou a ir. Tipo, fez ele me convencer a ir nessa reunião. E eu não queria ir porque, na minha cabeça, ele estaria me avisando que eu seria dispensada depois das férias. Aí eu falei, pronto, então eu vou para clube. Já tá tudo certo. Perfeito. Só que eu cheguei lá e a reunião era para me convidar para assumir a coordenação. Aí meu coração... Eu lembro, fui te visitar nessa época. Você lembra disso? Aí eu falei, cara, eu não vou poder ir para clube. Meu sonho como profissional do rádio era estar lá na Transamérica. Eu queria estar lá. E, meu Deus, eu vou poder escolher o que vai tocar nessa rádio. Eu vou poder determinar o que vai acontecer artisticamente aqui. É aqui que eu quero ficar. Então eu fiquei. Essa foi a primeira conversa. Depois, teve um outro momento que eu não lembro o que, que foi, mas teve um momento que os Grudes, viu, Adriana? Eu tenho uma banda aí no Brasil de música infantil. Os Grudes estavam bombando.
A gente tava tocando todo fim de semana, tava não sei o quê, e o Marcinho me chamou, ele falou assim, olha, vai ser assim, vai ser no fim de semana, eu não sei como é que tá lá na Transamérica, mas já tava rolando as demissões na Transamérica, já tava acontecendo isso. E ele me chamou, ó, vai ser isso, isso, isso. Eu falei, esse fim de semana eu não posso, eu tenho minha banda. Minha prioridade agora é minha banda. Era uma banda de música infantil, né? Que eu vou tocar aqui, eu vou montar essa banda aqui em Portugal, porque aqui é muito carente de conteúdo infantil, assim, sabe? Eu não tenho achado muita coisa, assim, tipo, nossa. Aí eu peguei e falei, cara, agora não é um bom momento. A gente tava tocando muito, a gente tava... Como era uma banda autoral, a gente começou a tocar em festival, a gente tocou no Moto Week, a gente tocou na Run Kids, a gente tocou em um monte de espaço. Já tava fechando a agenda para tocar em outros festivais, sabe? Correndo atrás, eu falei, não dá, não posso abandonar os grudes, eu quero ser cantora. Eu gosto de dizer que todo locutor tem esse quê de querer cantar também, né? Como eu falei, a primeira paixão é a música, depois é a locução. Assim, né? No meu caso, a Gabi balançou a cabeça ali, mas eu acho que você canta bem, viu? Com essa voz toda. E aí nunca rolou, assim, nunca rolou o momento certo, na hora certa, mas eu sempre quis ir para clube, gente. Quem é que não quer ir para clube? Era o que eu ia falar agora. Brasília. É a rádio número um, cara. Você tá na rádio que é líder de audiência desde 1900 e minha avó. Eu não lembro quando a Clube não era líder de audiência em Brasília. Quem é que não quer ter milhões de ouvintes? Eu acho engraçado que quando acontece assim uma vez em um milhão a Clube ficar em segundo lugar no Ibope, que o povo faz festa aqui em Brasília, né? É. Porque, assim, é tão tradição a Clube ser primeiro lugar... que o pessoal faz festa, então, assim, é realmente uma rádio gigante que ensina, é uma troca de experiência muito grande, e é uma rádio que é uma escola, né, pra gente, que tá lá, pra quem ouve, então, assim, é muito legal. É, quem sabe o meu namoro acaba dando um dia alguma coisa, né? Algum casamento aí. Ah, quem sabe. Ah, não. Duas da mesma família não vai não, filha. Pelo amor de Deus. Você já... Aguento não. Olha, duas da mesma família não. Aguento deixa eu te não. falar. Já dá pra fazer um programa cara da clube. Andressa e Adriana. Olha que bonito que vai ficar. Não, mas o pior que é uma cara da outra. Eu vou aguentar olhar pra essa mesma cara duas vezes, que é insanidade. Castigo, né, Gabi? Não, vou aguentar não. Brinca bagunceira com a Andressa, não. Mas, aguento não. Ó, deixa eu te falar uma coisa, Gabi. Você falou assim que a clube tem a tradição de ser... Quando a clube tá em segundo, né, fazem festa. Mas a gente tem que deixar uma coisa muito clara aqui. Segundo onde? Né? Qual foi a pesquisa? Porque, assim, não tô falando daquele do ranking geral... Eu tô falando que às vezes, muito às vezes, assim, a clube, ela fica em segundo num determinado target. Exatamente. Não é do público ali que é o público dela. Aí faz, agora eu tô em primeiro lugar. Mas assim, não, aí tipo para. Assim, é uma fica, pesquisa fica, muito fica, refinada fica lugar, pra achar o segundo lugar aí da clube. Aí fica assim. A clube ficou em segundo lugar no domingo, entendeu? No domingo de 7 às 8, com o madrugada. Aí foi... Três horas da manhã, 4 horas da manhã. 4 horas, domingo, 4 horas da manhã, de 30 a 59 anos. Depende da pesquisa. Porque o Ibope é assim. Tá vivo, Adriana, tá perdido, viu? Com tanta mulher faladeira aqui. Adriana, com você agora. Imagina. Vai, Adriana. Imagina. Você sempre fica calado assim, Adriana? Eu tô até com calor, deixa... gente. Tá 8 graus aqui. 8 graus com calor? É, eu fiquei agora, porque a conversa ficou agitada. Não, eu botei a Gabi rapidinho. Inclusive, aquela hora que eu me distraí, eu tava conversando no celular com a Gabi. Eu tava combinando com ela. Falou, quer entrar na live? Eu vou. Eu falei, tô pelada, vou botar uma blusa. Só um pouquinho. Gente, mas assim, eu não tenho como falar assim. O pessoal fala assim, Gabi, não, vai com roupa mesmo de família de casa. Gente, eu não posso ir com roupa que eu uso de casa. Porque eu não uso. Porque você é presa, eu não uso roupa dentro de casa. Como é que eu vou com a roupa de usar dentro de casa? Quando chega alguém assim, de surpresa aqui em casa, o entregador, eu falei, ai, peraí, só um minutinho, nada, eu tô botando a roupa, porque não tenho. Às vezes tá assim, ai, desculpa, tô de toalha, porque eu tô rindo de tomar banho. Mentira, porque não dá tempo.
Tá vendo? Tá vendo? Manias da Gabi, agora a gente já sabe. Tá vendo? Não, eu chamei a Gabi pra entrar rapidinho aqui na nossa live, pra vocês baterem um papinho aí, eu sei que vocês são baita amigos, aliás, foi uma indicação da Gabi, né, da Drica aqui, né, na nossa live. É que eu preciso de seguidor, gente, me segue no Instagram aí, que eu vou divulgar um curso. Ela chega pra mim, minha gente, Gabi. Falta alguma coisa de seguidor. Eu falei, o que é que eu, até eu preciso? Eu preciso de seguidor. Eu preciso de seguidor, Gabi. Você tá bombando, você tá bombando. Mas assim, mas olha só que engraçado. Eu fiz um workshop de locução e interpretação para rádio. E quando eu tava falando dessas novas locuções, né? Essa nova, esse novo jeito de ver a locução, inclusive, é a locução interpretada. Quando as pessoas falam assim, né? Tipo, mas eu tenho jeito para ser locutor? Tem! Todo mundo tem! Até porque o cliente hoje, ele quer isso. Ele quer a locução natural. Ele quer uma locução espontânea. Ele não quer mais aquele cara falando... Olá, lá, lá, lá. E aí, assim, quer também, tá? Mas a interpretação hoje está bem na frente. Aí eu fiz um workshop alguns anos atrás... sobre locução e interpretação, foi a segunda vez que eu dei esse workshop, a Gabi que encheu a sala do meu workshop. Essa chama audiência, né? Chama audiência. Ei, qual o nome da moeda aí, hein? Euro. Euro. Ah, então eu quero receber em euro. Gabi, eu também. Eu estava conversando hoje com a colega portuguesa aqui, né? Ela, mas você não faz seus trabalhos em casa? Eu falei, faço, minha filha, mas você fecha um job, sei lá, R$500, não dá nem 70 euros. Não tá dando certo isso, não. Receber em real. O euro tá quase. O mas real assim... tá quase 7 euros, né? Mas eu, assim, eu preciso trabalhar mais a rede social. Eu ando muito preguiçosa para rede social. Eu tô achando a rede social muito chata. É, mas sabe? É um lugar que você não pode, gente, se... Não, você não pode se expressar. Você não pode não falar pode. A sua verdade. Você não pode... Na sua página, você não pode expressar a sua verdade. Verdade. Sabe? É. Você não pode postar qualquer foto. Você tem que estar pisando em ovos o tempo todo. E outras pessoas virando escravo do Instagram. Do tal do algoritmo, entendeu? Você tem que postar tal hora, você tem que curtir quem não sei o quê, tal hora que o trem tá bombando. Falei, cara, eu vou virar escravo do Instagram. Não, você tem que estar arrumado o tempo todo. Não, não dá, tá cansativo. Eu fico imaginando a vida desses blogueiros. É insuportável. Vão ficar tudo, doido. Por que que o Whindersson Nunes tá saindo das redes sociais? Por que que muitos outros estão saindo? Por quê? Porque não aguenta, cara. É pressão demais. Você não pode falar nada que o povo vem atacando Gabi, com tudo. Eu te entendo, mas eu tenho que te dizer uma coisa. A vida vai ser isso. Quando o metaverso estiver funcionando, a gente vai ficar que nem naqueles filmes, assim, botar o óculos lá com seu avatar. Eu conversei com alguém sobre metaverso hoje. Não estou conseguindo lembrar. Gente... É uma coisa incrível. E assim, a tecnologia é muito boa, ela pode agregar em muito sucesso. Mas a tecnologia também está matando pessoas. E aos poucos, viu? Com depressão, que a pessoa posta uma foto, isso, ela quer ficar ali. Mais uma curtida, mais outra curtida. A fulano comentou. Não, quantos comentários... Cara, isso aí é, saúde mental. E a gente tem que tomar cuidado. Eu tô assim, se uma semana eu não quero postar, eu não posto. Se eu quiser postar hoje, eu vou postar. Se amanhã eu não quiser postar, eu não posto. Eu tô desse jeito, não posto. Mas eu tô querendo duas sair. Semanas, não. Mas a Gabi hoje mesmo postou, acho que só uma foto hoje, né? Ou se foi de ontem, né, Gabi? Postei hoje. Tirei dentro do carro. Eu já notei uma coisa. Quando eu posto muita coisa, eu perco seguidor. Eu não entendo isso. Aí quando eu paro de postar, eu fico um mês sem postar e ganho um monte de seguidor. Eu falo, gente, o segredo é não postar as coisas. É verdade. E no Instagram diz que o segredo é você postar todo dia. Né? É, todo dia. Às vezes, dia, quando tem uma pessoa que posta tanto. Se eu estiver seguindo alguém, ela postar muita futilidade, eu deixo de seguir. Olha, eu vou olhar se você tá me seguindo. Agora. Não, mas é sério. A gente tá falando de uma coisa que, assim, trazendo aí, inclusive, voltando pro rádio, né? O futuro não tem jeito, gente, vai mudar. Eu não sei, assim, é uma discussão muito antiga que as pessoas falam, inclusive sobre o rádio, né? Se o rádio vai mudar, você acha que o FM vai acabar? Vai mudar, gente.
Isso é um fato. Isso não sou, não, eu não estou dizendo, é o mundo que está indo. As redes já têm a vida própria, as coisas estão acontecendo, as pessoas vão para o digital. Isso vai, e se os rádios não convergerem da forma correta, vai ficar para trás. Agora eu falo, olha, o seguinte, tem lei, eu acho assim, que eu vi que vai ter uma lei agora que os celulares é obrigatoriamente, acho que a Bert conseguiu isso, né? Obrigatoriamente ter rádio de graça para a pessoa. Mas, em contrapartida, você tem a Rádio Cidade, por exemplo, que mantém toda uma estrutura de uma rádio e agora é só web. Vocês sabem, né? A Rádio Cidade agora é só web. Saiu do dial e é uma rádio que continua fazendo muito sucesso. Então, investiram, assim, hein? Investiram. Eu acho que tem que abrir o leque. Se ela quiser atingir todas as pessoas, ela tem que abrir o leque. Entendeu? Não pode se fechar. Tem um público que não é tão ligado à internet. Não, mas isso, isso não é fechar, mas isso é uma tendência que não tem como parar mais. Não tem como. Pronto, aqui no começo da conversa, o Adriano perguntou para mim da minha trajetória. Eu comecei quando eu nasci, dia 23 de março, eu tô brincando. Mas assim, qual foi a primeira coisa que eu falei? Meu pai comprou uma TV num consórcio. A gente estava tão feliz que ele foi sorteado. Foi nossa primeira TV colorida. Olha como a televisão era cara. Era um consórcio. Sabe? Hoje todo mundo tem uma TV. De LED, de plasma, sei lá o quê. Por quê? As coisas vão barateando e a gente vai começando a ter mais acesso a isso. Então, Gabi, a gente está falando de um momento, porque eu, você, o Adriano, nós somos de uma geração muito privilegiada. A gente viveu a década de 80, a gente viveu a década de 90, a gente conhece o mundo sem internet. Sim. E a gente conhece o mundo conectado e estamos conectados, porque tem aqueles mais velhos que conhecem o mundo sem internet, conhecem o conectado e não está conectado. Nós somos pessoas que, né, estamos conectados. Então, se você for olhar em relação a o que a tecnologia mudou no decorrer desses anos, vamos botar dos anos 90 para cá, é uma coisa que não vai parar, gente. Não vai parar, vai continuar. Vai continuar. Eu tenho um segredo, eu tenho um segredo aqui, mas não sei se eu posso contar, né? Começou ou termina? Começou ou termina? Agora vai ter que contar, agora. Porque, vai. Assim, eu acredito muito em projetos ousados. Eu acho que se você se coloca num posicionamento de fazer algo, você tem que ter ousadia e coragem, né? Então, sim, assim, eu posso falar assim exclusivamente da Clube, que ela está em praticamente todas as plataformas, né? A gente tem a Sky, a gente tem o app, que é um dos apps mais lindos que eu conheço no Brasil, no site, e também ao vivo, o tempo todo, em qualidade gigante, né, para todas as plataformas, e tem a proposta do podcast. Engraçado, o Arthur podcast vai me matar. Eu acho o podcast tão. Eu vou fazer um. Pode mandar ele me chamar. Adoro! Vocês viram que eu falo pouco no podcast? Não, você não vai falar nada, porque eu não falei nada aqui hoje. É, eu não falei nada, você falou? Não, ninguém falou nada, ninguém ouviu nada. Acompanha. Então você atinge. O pessoal, a galera que tá ligada e pode. Hoje passei a tarde toda assistindo podcast, entendeu? Aí tem a galera do app, tem a galera do que vai no site, que tá ali no computador trabalhando, tem a galera que tem o rádio, tem a galera que tá no carro. Então, assim, quando eu falei se fechar pra ficar exclusivamente na web, é muita coragem, viu? Não, mas é muita coragem. Tudo que você falou é web. Tudo que você falou é web. Tudo que você falou é web. Sim. Todas as coisas que você falou é web. Mas ele deixou o dial, né? Então, assim, a partir do momento que eu acredito, eu indo na minha ignorância, amando o rádio como eu amo, eu acho que é um pouquinho precipitado deixar o dial. Entendeu? Não, isso não vai acontecer agora. Tanto é que a Rádio Cidade do Rio tá voltando já pro dial. Então, olha pois só, é. Mas isso não é uma coisa de agora. Rádio é rádio. Agora, hoje, sim, daqui 50 anos, o que eu tô dizendo não é amanhã, gente. Pelo amor de Deus, vai ter gente aí me xingando. Ah, porque ela disse... Não, mas não é isso. Mas é uma tendência que a gente tem que estar ligado. O rádio, ele vai para o digital. Ele vai ser digital. Eu vou ouvir a clube que toca o sertanejo, a tradicional. Eu vou ouvir a clube rock. Eu vou ouvir... Porque ali dentro da mesma estação, eu vou ter todas as vertentes que eu vou querer ouvir. Porque hoje,
O que manda é o on demand. É isso, é eu ver o que eu quero. Quer um exemplo, Gabi? Eu sei que milhões de pessoas assistem TV aberta ou até os canais fechados, mas eu sou uma pessoa que não tem televisão. Eu não tenho canal de TV. Eu tenho streamings de vídeos dos que eu gosto, eu assino todos que eu gosto. Minhas filhas estão crescendo sem saber o que é um canal de televisão. Porque é uma coisa que eu não. Eu quero ver o que eu quero ver na hora que eu quero ver. Eu não quero ficar ali. Então isso é uma tendência que está vindo, não só com rádio, mas com várias outras mídias. Você vê que a galera tem corrido muito atrás de se inovar. Agora, tudo que você falou do podcast, da rádio web, nananã, é a convergência. Não vai Sim. acabar, vai Tem que, mudar eu a acho que tem que forma. agregar, né? Vai Agregar. agregar, vai agregar, vai mudar a forma de acesso, vai mudar a forma com que você vai se conectar àquela emissora ou outra. Então é Sim. isso, assim, essa é a minha visão, tá, gente? Pelo que eu, assim, eu acho que a história está contando pra gente. O Sim. curso de datilografia. O curso de datilografia era o que mantinha você à frente no mercado de trabalho. Era você ter um curso de datilografia. Não sei se vocês lembram disso, mas eu fiz. E A, um S, T, F, quadro, G. o diploma do quadro, diploma da datilografia pendurado na parede. Não era um diferencial? Eu lembro, Não é do meu tempo, não. A, S, D, F, G, H, J, K, L, T. Era o primeiro exercício. Olha O isso, primeiro gente. exercício. A, S, D, Mas F, G, H, J, K, L, T. por que que eu tô falando disso? Porque isso era o que deixava a gente à frente no mercado de trabalho. Você tinha um curso de datilografia. Uau, e era caro. Era caro e você era contratado por isso. Entendeu? Sim, era os Hoje TIs da vida, né? era os TIs, é verdade. E hoje você tem isso? Você não tem. Então a história está contando pra gente o que está acontecendo. A gente tem que estar. Quando eu falo em relação à locução, mesmo nesse futuro que a gente é obscuro pra gente, a gente não sabe o que esperar, se vai ser um Black Mirror, né? Se a gente vai usar aquelas câmeras acopladas nos, no, na. A gente não sabe o que vai ser esse futuro, mas a voz vai estar sempre presente. Seja lá onde for, no Droid, nas aplicações, na sua casa, na Alexa, que inclusive eu descobri que ela grava tudo. Eu tô chocada, eu descobri isso ontem. Ela grava tudo. Eu recebi E uma ela fala mensagem. clube também. Tá na Clube também. Você acha que eu não tô Fala, escutando aqui Alex, de eu quero ouvir a Portugal? clube. Ligando o clube Você acha que eu não tô ouvindo a Clube aqui? Mas assim, FM. Claro. é Ouvi a isso. Andressa, É o né? consumo, é a informação, é as suas preferências, é o que esses dispositivos estão ouvindo, o que você gosta, né? Então, assim, eu acho que a tendência é modernizar. O que de fato vai ser, eu não sei. Mas eu acho que as emissoras precisam fazer uma convergência. Quem não fizer isso, quem não tiver aí em todas essas plataformas, vai estar fora. Porque o próprio cliente, ele quer saber. Pô, você tem um podcast? Que legal! Quantas pessoas escutam seu podcast por semana? Aí eu quero anunciar. Porque a rádio precisa sobreviver, gente. Precisa de dinheiro também. Não, e A gente tem que outra, pensar nesse lado. aí você recebe um artista, né? Agora o próximo artista que vem na clube é o Alok, né? Aí o Alok chega. Aí você vai pro ar, faz uma entrevista com o Alok, que a gente tem um tempo, vamos supor, 7 minutos para fazer a entrevista com o Alok ao vivo. Só que tem muita coisa que dá para dar continuidade. Aí vai para Sim, onde? vai pro Isso aí podcast. é uma maneira de dar continuidade àquela entrevista, porque tem Vai. muita coisa aqui no ar que não dá, Mas não tem como você falar. na Transamérica a gente fazia muito isso no Transitando. A gente fazia muito isso, que às vezes eu recebia um convidado no Transitando e acabava o programa, mas a gente continuava com ele nas redes sociais, a gente continuava no Facebook, no caso, né, que a gente começou a transmitir ali pelo Facebook. Inclusive, Adriano, em Brasília, o primeiro programa a falar de trânsito foi o Transitando Lá em Transamérica. Brasília? Rapaz, você fala em. Lá em Sim, aqui em Brasília? Brasília. Isso. Falar em trânsito aqui, meu filho, na hora vem o nome da Drica, viu, em Brasília? Mas Ah. você sabe o que que acontece?
Na época, você sabe que essa ideia foi de uma estagiária. O programa era um programa de notícias. O Transitando, ele dava fofoca, alguma coisa. E um estagiário falou para falar de trânsito. Por quê? Porque o Twitter, na época, estava bombando aqueles canais, Radar Brasília, não sei o quê. E aí eu falei assim, pô, mas eu vim com o mesmo discurso que Brasília não tinha trânsito. E todo mundo falava a mesma coisa. Brasília não tem trânsito, assim. Falem o que quiser, eu me sinto empossada, sou dona disso. Eu falei, cara, Brasília tem trânsito sim. Eu comecei a acompanhar os tweets e tudo, falei, cara, Brasília tem trânsito, como é que a gente vai fazer? Aí o meu coordenador na época, que era o Johnny, ele falou assim que não ia botar isso porque Brasília não vai. Ele entrou de férias e eu cobri as férias dele. Aí a Aí você secretária falou. Mayla chegou para mim e falou assim: você não vai botar o trânsito no programa? Eu falei assim, mas não dá, o Johnny não quer. Ela, sim, mas a coordenadora agora é você, ele tá de férias. Aproveitou a brecha e foi, né? Foi, aí eu fui, comecei a botar notícias de trânsito. Então eu pedi para os ouvintes mandar SMS, ninguém mandava SMS. Aí eu pegava os tweets, ó, confessando, hein, gente? Eu via lá os tweets, né? E eu ia lendo os tweets e falava o nome da pessoa, mas dava aquela impressão de que era o ouvinte que tinha mandado a mensagem. Foi quando eu descobri o WhatsApp. E eu, se eu não me engano, gente, a Transamérica Brasília foi a primeira rádio a usar o WhatsApp, porque eu precisava de uma ferramenta. Eu lembro claramente, eu falava assim, gente, é de graça, você não vai pagar, porque o SMS pagava, né? E o WhatsApp Sim, não. Eu acho que era falava, 40 baixa o centavos, né? aplicativo. É! Aí, assim, a gente. Tanto é que o programa foi finalista no Prêmio Engenho de Comunicação na categoria Inovação Jornalística. Boa. E foi super legal, foi bem, foi um. E eu, assim, eu acho que tá lá, né? A gente recebeu esse certificado, não sei o que, não sei das quantas. Hoje tem o helicóptero, tem a BTN, tem não sei o que. Não tem rádio que não fale de trânsito, inclusive. Não tem. Eu não sei por que eu não engulo aquele helicóptero. Até engasguei. Gente, eu não, eu vou Mas sair daqui bebendo, porque eu vou falar é de muita verdade. coisa. Não, é de Gabi, sai. verdade. Eu vou sair. Porque eu ligo na rádio helicóptero. Rapaz, deixa eu sair Não, não, mas é, dessa olha, entrevista. é de verdade. A Cami Abreu tá lá na BTN, sabia? E ela voa, E pode olhar. aquele efeitozinho do É. helicóptero, é de verdade também. Não, olha, você já segue a Cami. Segue a Cami Abreu. Ela de manhãzinha já tá no helicóptero, já tá voando. Inclusive aquela nuvem linda de Brasília aí, o vídeo que eu publiquei foi dela no helicóptero, viu? Tá. Gabilo, tô confiando. Não adianta, Drica. Não, brincadeira, eu não tenho nada contra, eu só nunca vi esse helicóptero, entendeu, gente? No Pernambuco, não tem. Aliás, ninguém nunca viu, viu? Tchau, Gabi. Volta logo, viu? Próxima pergunta. Ai, meu Deus do céu, Gabi. Agora falando sério, vou te liberar para você ficar à vontade aí. Eu sei que eu te peguei de Tá. calça curta, literalmente, né? Sem calça, né? Então eu vou te liberar e a gente vai continuar a live aqui. Obrigado por ter Tá, eu participado, vou viu? ficar. Beijo, Drica. Você é uma querida. Brasília te ama, de verdade. Estou assim, apaixonada por você. E Eu até a volta. vou Adriano, um voltar. beijo para você. Vou Beijo, voltar para aí, para Gabi. clube, hein? Pois bem, venha. Beijo, gente. Tchau. Obrigada a todo Tchau. mundo. Eu não Valeu. sei sair desse Eu negócio. Me saio, eu segura tiro. aí que você tem que sair. Eu Eu tiro. não sei sair. Eu tiro aqui. Pronto. Tchau, gente. Tchau, Valeu. lindona. A Gabi é Ei. sensacional, né? É linda Pronto. demais. Ela é demais. Onde parou? Não sei por que ela tinha que sair. Ela podia ficar até o final. Ela Não, tá mas assim. ela deixa eu só ativar os comentários de novo aqui, porque eu tinha que desativar, porque senão Eba! fica muito suja a tela com três, né? Ó, eu falei que o povo ia me xingar, ó. Boa noite. Agora a gente tava falando de streaming, de podcast. Você tá enxergando o podcast como concorrente do rádio, Drica? De jeito nenhum. Olha aí, eu acho que tudo,
agrega valor ao rádio. É a forma com que a gente vai trabalhar, sabe? O podcast, ele seria, sim, um concorrente para o rádio, lá em 1900 e bolinha, quando se dizia que no rádio, não sei se você já passou por isso, Adriano, mas não fala muito. Você não pode falar muito no rádio. Não fala. É rapidinho e põe música, porque o cara quer ouvir música. No entanto, hoje, no cenário atual, o cara que quer ouvir a música que ele quer ouvir, ele vai ouvir numa playlist dele. Ele vai montar, ele vai pesquisar outras playlists e tal. E o podcast veio justamente mostrar que as pessoas querem ouvir, sim, a opinião das outras pessoas. Você vê, assim, alguns que estão bem fortes no YouTube, por exemplo, tem imagem, né, que você vê, os estúdios são chiquerésimos. Eu fico assim, gente, esse é um estúdio de podcast. Que legal, que legal. Por que que eu falo que não é concorrente? Tem que ser agregador. Porque a internet é isso, é a democracia, é o seu poder de escolha, é onde você vai escolher o que você vai ver. É onde você vai escolher o que você vai ouvir. Eu sou super do... Eu sou uma entusiasta da tecnologia. Você já viu, né? Já percebeu isso. Então, as rádios que forem espertas, inteligentes, e muitas já estão fazendo isso, na própria Alexa aqui, se eu pedir as notícias se eu não me engano, é da CBN ou é da CNN, eu não sei, é um podcast que ela me solta aqui de manhã, se eu quiser saber notícias. Então, assim, eu tô na rádio. Eu não deixei de estar na rádio só porque eu não estou no dial da rádio. A rádio está aqui dentro da minha casa, está na internet, né? Ela está no YouTube, ela está em todos os lugares. Então, a rádio, ela tem que ser multiplataforma, ela precisa... Tudo agrega. Agregar. Sim, sim. E outra, a facilidade que... A Gabi acabou de falar da entrevista, né? Às vezes você não tem muito tempo no ar, continua na internet, né? Você está o quê? Tendo possibilidades para ter uma dinâmica totalmente diferente, entendeu? Eu fazia isso muito na Transamérica, por exemplo, as rádios fazem isso também agora, mas a gente fazia muita promoção agregada. Então eram promoções que só aconteciam no Instagram, só quem estava no Instagram sabia daquela promoção, mas o sorteio era ao vivo na rádio. Então era uma forma de eu trazer aqueles ouvintes para ouvir a rádio no dia do sorteio, né? Então naquele dia a gente falava, gente, olha, a promoção no Instagram aconteceu assim assado, quem viu eu foi falando. Ou a gente fazia uma promoção no rádio e que o resultado ia ser lá na rede social. Então você tinha que estar seguindo para poder ganhar, fazer parte daquele concurso. Então é isso, é agregar. As rádios não podem desanimar, mas elas precisam se modernizar. Precisam mesmo. Agora o Jota Júnior falou uma coisa aqui até interessante aqui. Os podcasts estão pegando a grana das rádios. É. Discutível. Eu acho que ninguém pega a grana de ninguém. Eu acho que as pessoas pegam a grana dos seus clientes. E se a rádio for boa, top, ela vai vender. Ela vai vender. Isso aí é um fato. Ela tem que estar bem colocada ali no Ibope, tem uma controvérsia, mas enfim. Você acredita que eu fui numa pesquisa de Ibope, eu fui acompanhar a pesquisa do Ibope. Porque eu estava indignada. Eu falei, gente, isso não pode ser verdade. Eu acompanhei uma pesquisa do Ibope. Eles realmente vão e pesquisam, né? Mas isso é um assunto para uma outra hora. Eu tive muitas discussões nas reuniões com o Ibope em relação àquela pesquisa cansativa, né? Que o cara no final não sabe nem o que ele estava ouvindo, onde ele estava ouvindo. É tanta pergunta que a pessoa. E é recall, você tem que ficar lembrando. O cara vai lembrar que 3 dias que ele. Quando, sabe, chega um momento assim que. Então eu tenho lá meus questionamentos em relação a isso. Mas eu não acho, não, tá? Ele está pegando o cliente dele. Eu acho lindo, por exemplo, uma rádio web conseguir vender. Eu acho aquilo o máximo. É o cliente do cara, é o público do cara, entendeu? E a rádio, ela vai procurar o público dela. Ah, você vai ver, tipo, grandes anunciantes, grandes redes, só colocando em podcast muito famosos. Por quê? Por quê? Por quê, Adriano? Responde você. O cara vai ter 2 milhões, 20 milhões, sei lá, quantos milhões de pessoas ouvindo, e aquilo é real. É verdade. Que entra. A pesquisa do Ibope também tem que modernizar. A pesquisa do Ibope também tem que mudar. Tem que mudar, tem que ser como a da TV, você tem que saber que realmente... Porque hoje na internet eu consigo provar
quantas pessoas estão me ouvindo. A gente sabe que agora, ó, tava 14, caiu para 7. A gente sabe quantas pessoas estão vendo a gente. No final, sim, você vai poder chegar para um cliente seu um dia e falar: olha, as minhas lives, eu vou botar um quadro seu aqui atrás, ó, na minha live, eu tenho em média tantas pessoas. Tá aqui, ó. Eu posso provar isso. E o Ibope prova como? É verdade. O cara lembrou? Né? Então, assim, é tudo, tudo faz parte desse cenário novo que a gente tem, né? Só que é muito caro essa pesquisa. Eu não sei, eu não sei como é que funciona. Assim, uma pesquisa para ser em tempo real, eu não sei. Eu não sei. Eu sei que a pesquisa atual é cansativa. Eu fui, eu vi, eu não estou inventando. Eu acompanhei, eu andei a pé em Samambaia, junto com o pesquisador do Ibope, batendo de, pulando uma casa, aquela técnica todinha deles. Eu fui e vi como é. É horrível a pesquisa. A pessoa não tem nem mais saco para responder. Até eu estava sempre, assim, porque eu não podia interferir, lógico, né? Eu ficava acompanhando ali caladinha. E eu não tinha identificação de rádio nem de nada. Eu só ficava ali ouvindo aquilo, mas chegava num ponto da pesquisa que você via olhar para cada pessoa, a pessoa estava assim. Aí o entrevistador falava assim: e você ouviu o rádio ontem entre 8 e 7 horas da noite? Aí, aonde? Ah, no carro. Não, mas o senhor respondeu que o senhor estava não sei aonde. Ah, eu estava. Eu estava lá. Sabe? Então, eu realmente... Desculpa, eu sei que tem muito investimento a Kantar, ela investe pra caramba, conheço a estrutura, já tive reuniões tanto em Brasília, ali na reunião com eles, mas como reunião com outros Kantar Ibope no Brasil todo, e eles têm um grande investimento, uma grande estrutura, mas desculpa, essa pesquisa não serve mais. Aí entra o caso do Jota Júnior aí. Aí o cara vai investir, que ele sabe que fulano de tal tem 20 milhões de seguidores que vão ouvir o cara. Aí, pensa. O Kiko está falando aqui, o grande problema do rádio é justamente entregar a comprovação de audiência. Você acha, Kiko? Mas o problema, isso não é um problema para o rádio. Isso tem, você tem que ter um resultado. Porque o rádio, você atende duas coisas ali, dois clientes. Você tem o seu ouvinte, que é um cliente seu, você trabalha para ter ele, o rádio trabalha para ter o ouvinte. É para isso que o rádio trabalha. E tem o cara que vai pagar, que vai investir naquilo ali, que é o seu outro cliente, que é importante, porque precisa manter a estrutura do rádio, né? Precisa manter. Mas, assim, vendo a pesquisa como ela é feita hoje, eu concordo com você. Porque eu tenho certeza que tem rádios que tem uma mega de uma audiência e que não aparece lá no Ibope. Porque justamente naquele dia, naquele lugar onde foi feita aquela pesquisa, né? Por exemplo, em Brasília, eles fazem... São 100 por mês? Eu não sei. Precisa de 3 meses, né? Para dar o percentual que vai representar aquela população. Não é a pessoa que estava ouvindo a Rádio X. A rádio fica nadando contra a maré. Acontecia isso muito com a Transamérica, né? Por isso que eu brigava tanto com o Ibope. Eu falo, não é possível. Eu falo pro ouvinte ali pegar um sanduíche de graça, vai tantos ouvintes. Não é possível que a audiência desse horário é essa e tal. Então, assim, eles realmente precisam modernizar isso. Agora tem que ter. Você tem que comprovar para o seu cliente todo o negócio, tem que ter um resultado. E o resultado para o cliente é: olha, você vai anunciar aqui nesse programa, na minha rádio, porque eu atinjo X pessoas. Essas pessoas têm a idade do seu cliente, ela tem o perfil do seu cliente, são pessoas que consomem, são pessoas. Então tem que entender um pouco disso, assim, sabe? De saber que quando você vai no cliente apresentar, você tem que mostrar para ele que o produto dele. Vai ser vendido numa emissora de rádio que o público vai ter acesso, ele vai gostar daquele produto, né? Vai querer, aquele público que eu quero atingir. Então, assim, eu acho que no atual cenário de pesquisa, era melhor não ter, certo? Mas precisa ter, é preciso ter uma pesquisa, mas que seja mais moderna, mais rápida, como a gente tem na internet hoje. Fato. Isso é um fato. O Kiko fala, até que faz um complemento aqui, e eu sou testemunha, que é o seguinte, ó, no interior é ainda pior, pois não se tem pesquisa constante. E eu falo de boca cheia, porque sou prova disso, porque há 11 anos atrás que eu vi, foi feita a última pesquisa Ibope aqui no interior de São Paulo. E já se mudou muitas bandeiras, já foram mudadas, rádios que já não existem mais, então...
E ela continua, sabe, em primeiro lugar, né, no Ibope. A rádio nem existe mais e tá lá, se você for pegar, né, o... Então, sim. Gente, olha só, as rádios pagam para ter essas pesquisas, tá? E é caro. As rádios pagam, é caro, é muito caro. E realmente, pela estrutura que eu vi do Ibope, é caro manter não sei quantas pessoas na rua, manter... Isso tudo é muito caro, de fato, de fato. Mas... é uma coisa que precisa. Então, por que adianta ter essa pesquisa lá? Por que tem essa pesquisa aí? Tem 11 anos que não tem uma pesquisa. As rádios têm que se juntar, né? E conseguir fazer uma outra pesquisa para poder ter ali uma informação, um dado. Porque você pode contratar, fazer umas pesquisas, né? Umas pesquisas mais qualificadas dentro da região, por exemplo. Mas as rádios também vão ter que investir, porque a pesquisa não é de graça, né? Então, assim... É um assunto tão delicado, assim, que, olha, do jeito que eu conheço gente que odeia o Ibope, tem gente que ama o Ibope, principalmente quem vende com o Ibope, ama o Ibope. É. Claro, as três primeiras ali sempre vão estar, né, pegando os maiores clientes, né, o cliente quando ele é muito grande, ou quando é governo federal, enfim, governo federal já há muito tempo, não sei o que assim, né, mas você vê, ele pede as três primeiras. Quem são as três primeiras, né? Quem são as três? Aquele que é público. O cliente não vai anunciar numa rádio que não tem público, né? Mas como eu falei, do jeito que a pesquisa é feita hoje, para mim não vale nada. É. Complicado. Muito bem. Passamos já de uma hora de live, né? Falamos pra caramba. Sim. Sério? A gente vai ter que marcar outra? Não! Fica à vontade, que isso. A gente sempre tem a nossa pergunta saideira, que é um conselho, me lembrei a palavra. Um conselho que você daria para quem quer entrar no rádio hoje. Olha, infelizmente eu não consegui ler todos os comentários, mas eu vi que alguém falou que o sonho é se tornar um profissional. Sim, lá no começo da live tem. É, eu digo assim, que todo mundo pode ser, qualquer um pode ser locutor de rádio. Não é só talento, é técnica, é aprender a fazer a coisa. Todo mundo é capaz de fazer tudo, Adriano. Tem gente que nasce com talento, com a voz bonita, né? Mas não tem técnica. Posso contar uma história rapidinha? Uma vez eu tava dentro das Americanas e o locutor tinha uma voz maravilhosa. E ele, lógico, locutor da loja. Ele ficava panela, panela de pressão, panela, panela, panela de pressão, panela. Eu fui lá, procurei, andei a loja, achei ele lá com o microfone. É promoção, é panela, panela de pressão. Aí eu cheguei pra ele e falei assim, moço, é panela de pressão. Pronuncia direito. Porque ninguém tá entendendo qual é a promoção que você tá fazendo. Tá vendo? Aí ele... Ah, tá. Panela. Eu falei, panela. Panela. Aí ele... Tá bom. Muito obrigada, senhora. Muito obrigada. Aí tá. Eu não falei que era locutor, não era nada. Eu só cheguei pra ele e falei isso. Aí eu saí, eu dei as costas. Ele... Panela. Panela de pressão. Panela de pressão. Então, assim... É difícil, não? Esse é um cara que tem uma voz boa, que pode ser trabalhada, pode ser uma voz utilizada de verdade, que foi ser locutor, porque ele tem uma voz bonita e ele acha que ele pode ser locutor. Isso também acho que foi até uma discussão aí na sua página. Ok, ele não tem técnica, ele não sabe o que ele está fazendo, ele não sabe nem falar o idioma dele direito. Ele está falando panela de pressão, é panela de pressão, né? A pronúncia, a inflexão, tudo isso conta. Então, para essa pessoa que falou isso e para todos vocês que estão ouvindo a live, para você se tornar um locutor, você tem que aprender a técnica certa. Você tem que treinar, você tem que fazer exercício, tem tudo isso na internet, gente. Tem um monte de internet aí, tem um monte de curso na internet, no YouTube, tudo de graça. Tem de graça, tem. Eu tenho até um canal que tem muito tempo que eu não falo. Eu entrevistei a Fátima Mourão, que foi a dubladora da Xirra, falando sobre técnicas vocais. Gente, é técnica, é técnica. Eu garanto que qualquer um pode ser, a menos que realmente você tenha algum problema que tem que ser tratado antes de você. Quando eu digo isso, é alguma patologia da voz, né? Algum problema que vai ter que ser tratado antes de você... Você querer fono. Ser um locutor, um afono, tem que ir no otorrino, enfim... Mas é técnica, então se você quer fazer isso, se você tem o sonho de ser locutor, estude,
se profissionalize. Tem muito locutor que não quer se profissionalizar, fica reclamando, que, ai, porque não tem DRT. Gente, DRT não é mistério, não é segredo para ninguém. DRT nem existe. DRT significa Delegacia Regional de Trabalho. É o registro profissional como locutor. Ah, mas eu no fulano trabalhou a vida inteira e não teve. Sim, mas ele é bom no que ele faz. Você não precisa, de fato, falar assim, ah, eu preciso fazer um curso porque eu tenho que tirar o registro profissional. Né? Vamos parar de falar DRT para começar, né? Que isso é errado, Delegacia Regional do Trabalho. Mas você, você ser muito bom no que você faz. Você não vai precisar comprovar aquilo porque você tem técnica. Você sabe, o cara... Você não sabe, Adriano, quando você conhece alguém que é um bom locutor, você não sabe falar assim, pô, esse cara é bom. Porque não é só ter a voz, é você falar bem, é você ter... uma boa dicção, é você, né, conhecer, principalmente ler, leiam, gente, leiam bastante, falem, peguem os textos que vocês estão lendo, entendeu? Interpreta aquele texto, isso tudo é treino, e a prática leva ao quê? Né? À perfeição. A perfeição, né? Exatamente. A perfeição. Prática. E principalmente as pessoas tomarem cuidado que isso daqui, meu amigo, que eu tô segurando, ó, isso aqui é uma arma. É uma arma, é verdade. É uma arma e você tem que saber usar. Você tem que saber o seu papel perante a sociedade, como comunicador, como formador de opinião, porque até isso, né? Hoje em dia, infelizmente, tem gente usando o microfone para distorcer muita coisa. Mas enfim, essa é para a terceira live. Eu que vou te convidar agora para fazer uma live comigo lá no meu Instagram, Adriano. Oh, vai ser uma honra. Para mim vai ser uma honra. Para falar de locução, para falar de voz, né? Eu falo isso porque eu terminei uma especialização agora. Eu fiz uma pós-graduação em voz profissional e em multidisciplinas, né? Que trata não só do locutor, mas do ator, todo profissional de voz, o dublador, o cantor. Né? Então, assim, eu posso dizer com conhecimento de causa e propriedade. Você quer ser locutor? Você pode. Você pode ser. O que você quiser. E, inclusive locutor. Agora, estude, treine. É isso. E como diz um ex-colega meu de trabalho lá de Araraquara, três coisas. Leitura, leitura, leitura e leitura. Leitura. Falei uma mais. Tem que ler, tem que ler, tem que estar antenado, tem que estar por dentro do que está acontecendo, tem que ver as notícias, sabe? E ler em voz alta, eu fazia muito isso. Isso é um exercício tão bom. Eu olhava o outdoor e eu lia e interpretava aquele outdoor. E outra coisa, viu, para ser locutor hoje. Lá no comecinho eu falei, tá vendo que eu não quero terminar a live, você que quer. Imagina! Lá no começo eu falei sobre essa nova locução. Hoje, aquele estilo de locução, assim, que é bem nostálgico, é bonito, né? O locutor, que, né? Hoje já não é mais o que os clientes querem. Eles querem... Por que os podcasts fazem sucesso? Os caras são naturais, eles são eles mesmos. Eles estão falando, são pessoas falando com pessoas. Não tem mais aquele patamar de tipo, nossa, é a pessoa do rádio, né? Eu atendi uma pessoa, e a gente conversando sobre isso, eu falei assim, faz uma leitura pra mim, né? Quando alguém pede assim, assessoria, alguma coisa pra mim, fala assim, faz uma leitura pra mim. Aí começa, eu quero ser locutor, né? Eu vou fazer, não sei o que. Para, não é mais isso. Se você começar a observar hoje as locuções, as grandes campanhas de clientes grandes, o Fabiano é uma prova disso, o Fabiano é super moderno, se tu vê o que ele grava, para mim ele é incrível, porque ele consegue ali variar em todos os estilos, e ele é natural, sem forçar, né? Você sente calor ouvindo um áudio do Fabiano, foi por isso que eu falei do Fabiano naquela hora, agora eu lembrei! Que louco, calor, né? Porque sim, porque ele é excelente em interpretar. Então o locutor tem que ser meio ator mesmo. Você tem que, né? Aliás, né? Os atores saíram do rádio, gente. É uma coisa que não é, né? A profissão de atuar começou dentro do rádio, com as radionovelas, não sei o quê. E depois foi para televisão. Então nós somos esses atores da vida, da voz. E é isso. Estudar, estudar, estudar. Drica Mendonça.
Isso aí. Drica Mendonça, direto de Portugal, agradecer muito a sua participação. Eu vou fazer uma live retrô, que nem eu fiz o ano passado, né, com as primeiras pessoas que passaram nas minhas lives lá no começo. Legal. E aí, em meados de junho ou julho, a gente te chama de novo aqui para fazer a nossa segunda passagem aqui, né, que eu sei que tem muita história para contar. E você vai para a minha também. Só combinar. Só combinar que vamos a gente... Vamos falar de vós. E agradecer muito a sua participação. Boa noite para você. Sei que já tá tarde aí, né? Cara, aqui, eu nem sei. Eu tô com calor, gente, tá? Eu acho que já deve estar uns 6 graus lá fora. Eu tô com calor aqui dentro. Aqui já são... Isso, 11h22. 11h22. E até a próxima. A gente vai se falando aí. Foi uma honra te conhecer e conhecer os seus trabalhos. Eu adorei também, eu adorei. A gente se vê por aí. Tchau. Valeu, gente. Tchau, gente. Até amanhã.